Santinha, Leste, Nordeste, Minas, sobe o som! Na hora boa, na hora sagrada, na hora do almoço, chegando aqui na TV Leste para se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste. O Balanço Geral, a partir de agora, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce. É destaque aqui na telinha, o show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira TV Leste. Eu e você somos parte desse timaço da informação. Vem comigo, não me abandone, terça-feira, 6 de setembro, véspera de feriado, hein? É, 6 de setembro de 2022. E o BG já está no ar com imagens ao vivaço da nossa câmera da TV Leste. Agora os meninos da engenharia, Lamonier, cada dia eles rodam a câmera para um lado. Aí sim, hein? Ó! Aí! Que imagem top, hein? Que céu é esse, minha gente? Olha o destaque aí. Olha lá, dois supermercados, vitelão do Coelho Diniz, olha lá. Olha os meninos do Diniz. Tá rasgando Valadares e região aí, né? Essa imagem sensacional. Cadê a outra imagem do Pico da Ibituruna, hein, Jairão? Tem ela aí da super câmera. Aí, olha só. É, eu não tô concordando com a coloração dessa água, não, hein? Essa sombra que tá fazendo essa água ficar esverdeada, essa água tá dessa cor mesmo? Hã? Uai, Jairão, você foi lá conferir isso? O Jairão tá indo lá no Rio todo dia ver. Tá esverdeado mesmo, né, Jairão? Onde que, hein? Ai, eu gosto dessa água da cor. Da cor, aquela cor mais amarronzada. Hã? É, essa imagem linda, panorâmica. Corta pra outra imagem, hein, Jairão? Dá pra fazer? Agora, começou com a outra e virou pra essa. Agora eu tô metidão. O Cleferson e a turma de engenharia vai distribuir mais câmeras dessa aqui pra nossa região afora? Que eu tô gostando. Alô, engenharia, uma câmera em cada cidade. São 158. Se vira aí, Cleferson. O orçamento é por sua conta e por conta de Rodrigo Galberto. Eu vou ficar feliz demais mostrando todas as cidades, né? É um projeto pro futuro, quem sabe. Volta na outra imagem. Aí sim, hein? Olha só. Show de bola. Obrigado aí, engenharia. Alô, Cleferson. Alô, Jonathan Bittencourt. Alô, Leandro, nosso marroquino, Pedro Paulo, Zé João, meu chegado. Visão panorâmica da nossa cidade. 30 graus de temperatura, umidade relativa do ar entre 30% e 85%. Olha lá, o Jairão ainda fez divisão de tela. Esses meninos estão metidão demais, né? Imagens ao vivaço aqui na TV Leste. Vem comigo nessa edição, você vai ver. Polícia Militar registra morte por assassinato na comunidade de Ilha Brava. Olha só. No Vale do Mucuri, Polícia Civil quer saber o que provocou o mal-estar em alunos e funcionários de uma escola de Ladainha após um almoço. Ônibus coletivo de empresa de transporte particular foi furtado na Bahia e o veículo foi recuperado na cidade de Periquito. Gente do céu. E o noticiário não para por aí. Tem esporte no BG, tem entretenimento e tem sua participação no WhatsApp 99111-1443. Manda sua mensagem aí. É, amanhã é feriado, mas nós estamos ao vivaço aqui, né? Manda sua mensagem pra gente aqui. Obrigado a você que nos assiste pela fanpage da TV Leste e a você que nos segue no Instagram, no @TVLesteOF e no meu pessoal, Nicomedes Felício. Vem comigo que tem informação.